Sejam bem-vindas aqui no canal. No vídeo de hoje, vou estar ensinando você a fazer esse óleo aqui bomba. Ajuda no crescimento do cabelo, além de ajudar também na queda capilar. Se você sofre de queda capilar, esse óleo vai ajudar muito você. Se você também sofre de caspa, vai ser o seu aliado contra a caspa e queda capilar. E no crescimento, vai ajudar completamente mudar o seu cabelo. Se você é nova aqui, não se esqueça, hein? Se inscreva no canal para você poder receber próximos vídeos como esse para ajudar no crescimento do seu cabelo, ajudar a fortalecer o seu cabelo e outras dicas aqui que o canal oferece para ajudar você. Então, vamos lá para nossa dica? Para começar na nossa mistura, vou estar adicionando tudo dentro desse vidrinho aqui. É ótimo para facilitar a aplicação do produto. A gente vai estar utilizando 2 colheres de óleo de coco, né? O óleo de coco aí. E vamos estar adicionando dentro desse vidrinho. Eu estou usando esse negócio laranja aqui para facilitar adicionar tudo dentro do vidro, assim, fazer uma lambança, sabe? Uma coisa que não pode faltar aqui na nossa mistura de hoje é o óleo de rinse, meninas. Já tenho falado como é importante adicionar o óleo de rinse nas nossas misturas caseiras e também nos cremes, né, para ajudar no crescimento. E hoje não poderia faltar ele, né? Eu vou adicionar o vidrinho inteiro de óleo de rinse na nossa mistura. Não tenha medo de adicionar o vidro todo, caso muita coisa, vai ficar oleoso, não vai ficar. Pode adicionar o vidro inteiro cheio mesmo. Aqui vou estar adicionando 1 colher cheia de anis. O anis é muito bom para o crescimento do cabelo. Ajuda também a matar a seborreia no couro cabeludo. É perfeito aqui na nossa mistura para crescer, fortalecer, além de combater a caspa e também a queda capilar. Ele vai estar te dando tudo isso em uma só mistura. É muito importante adicionar ele. É 1 colher cheia. Vou estar adicionando 1 colher de cravo da Índia. O cravo da Índia, meninas, vai estar ajudando aí na circulação do sangue no couro cabeludo, né? Ajudando as células capilares a crescerem mais forte, saudável, né? Assim, motivando o seu cabelo a crescer mais rápido. Aqui vamos estar adicionando 1 colher de erva doce, né, dentro da nossa mistura. E você já sabe que erva doce é vida para o cabelo, além de dar brilho, fortalecer, ajuda no crescimento e outros benefícios muito importantes ela propõe para o seu cabelo. Então é muito importante adicionar 1 colher dela na nossa mistura. Para fechar a nossa mistura, eu vou adicionar 1 canela dessa aqui dentro da nossa mistura. Essa misturinha eu deixo descansando 3 dias. Depois de descansar 3 dias, eu uso no cabelo normalmente, né, à noite. Se você quiser, pode coar e retirar todos os resíduos que a gente colocou nesse óleo, só utilizar o óleo mesmo. Eu não retiro porque eu já uso com esse vidrinho só o borrifo no cabelo. Mas se você não tem um vidro desse, você pode estar coando e retirando todo o resíduo das coisas que a gente colocou. Então, meninas, essa misturinha aqui você pode estar utilizando 3 vezes a 2 vezes na semana, depende quantas vezes você lava o cabelo. Eu gosto de estar aplicando à noite, né? Porque à noite eu deixo descansar, então o cabelo está absorvendo todos os produtos e nutrientes que o produto oferece para nosso cabelo. Então, eu não aconselho você aplicar esse produto e ir até, tipo assim, pelo dia e ir no sol, passar o dia todo no sol, porque óleo e sol, quentura não combina, né, gente? Vamos ser honesta, não combina mesmo. E no couro cabeludo, então, pode estar até a fritar o couro cabeludo. Isso não é bom e a gente não quer isso. Então, eu aconselho você a passar a noite, assim seu cabelo fica descansando e absorvendo todos os nutrientes. Além do cabelo, do couro cabeludo, você pode estar aplicando a sobrancelha, porque ajuda muito a crescer os pelinhos da sobrancelha e, né, se caso você tem falhas na sobrancelha, isso vai ajudar muito.
ajudar a crescer a sobrancelha, ajudar na queda do cabelo, ajudar na caspa, ajudar no crescimento. Então, que coisa boa! Só em uma poucas coisas que a gente fez aqui. Isso aqui você vai durar você o mês todo. Depende de quantas vezes você lava o cabelo, não é verdade? Mas isso aqui me dura um mês, essa quantidade. Caso você lava o cabelo com mais frequência do que eu, né, vai durar menos, né, umas 3 semanas no máximo. Mas espero que você tenha gostado do vídeo de hoje. Deixe seu like, porque assim eu posso saber que você gostou do conteúdo que eu posso estar aqui e que eu posso postar mais conteúdo como esse. Esqueça, toda sexta-feira tem vídeo aqui no canal especialmente pra você, ok? Então tá, tchau, tchau. Um beijo pra vocês.